Oi, gente. Gente, vim mostrar aqui pra vocês o meu ventilador que eu comprei, gente. Que eu gravei um vídeo mais cedo mostrando as coisas, né, da coreana que eu fui comprar, né, lá no shopping. Mas realmente eu fui lá pra comprar uma coisa muito, né, especial, que foi meu ventilador, porque o ventilador que eu tinha já tava, né, ruim, né. Aí eu comprei esse ventilador aí tá ele montado, gente. Ele é ótimo, ele é da Britânia, gente, eu amei. E também, gente, eu comprei um fogão, né? E quando chegar eu gravo pra vocês. E eu tô feliz, gente. Um beijo pra vocês.